checked up on your last information. It seems you're right. But first, let's stick to the assignment. You must place the dongle on the master server, situated in a locked and air-conditioned room. That way our client will be able to access the system and retrieve the encoded information. The only way to access the room is by use of the system administrator's key card. On this floor, there are guards patrolling at regular intervals. Some staff will be working late, hopefully also the system administrator. Check out the map for an outline of this floor. Happy hacking, 47. E aí pessoal, beleza? Então, né, voltei aqui com mais um vídeo, né, de Hitman 2 Assassino Silencioso. E como vocês viram ali, né, no começo da missão tinha uma conversinha no elevador, né. Isso aqui só tá aparecendo porque eu apertei o B, tá bom? Apertei a tecla B, deixa eu abaixar um pouco o volume aqui. Porque eu apertei a tecla B. Mas enfim, ó, vocês viram o nome da missão ali, né, eu não prestei atenção no nome da missão, então eu não sei o nome, tá? Mas enfim, os objetivos aqui são plantar alguma coisa pra hackear o sistema, né? E depois sair daqui, beleza? Aqui tem a foto do server, ó. Eles têm que plantar aquele negocinho pra hackear aqui nesse computador aqui, ó. Beleza? Então vamos lá. O negócio aqui é ser bem rápido, beleza? E é o seguinte, ó. Se você pegou o machado que eu peguei na fase anterior, a gente vai ter que jogar o machado no chão e sair correndo pra direita, beleza? Eu tô falando isso agora porque a gente vai ter que fazer bem rápido, tá? Então vamos lá. Joga o machado no chão, sai correndo pra direita, ó. Chegou aqui, você vem andando, porque tem um guarda ali, ó. Ele fechou a porta, você vem correndo, abre aqui essa porta, ó, e vem aqui, e fica aqui no Snake, tá? Essa missão aqui é um pouco complicada, tá? Mas enfim. Então, presta atenção no que guarda ali, beleza? Eu vou tentar falar, vou tentar mostrar pra vocês, ó. Como você pode ver, ó, ele vem vindo andando devagar e tá olhando pros lados, ó. Quer ver, ó, ele vai olhar pra cá, ó. Olhou pra cá. Quando ele virou o olhar, você vem, beleza? Ele vai tá olhando pra cá. Aquela hora que eu falei, né? Aí quando ele virar o olhar, você corre. Ou você vem no Snake. Chegou aqui, ó, você começa a andar. Dobrou aqui. Deixa eu tirar o FPS da tela. Dobrou aqui. Vem aqui, ó, usa o picklock, tá? Porque tem um cartão que a gente tem que pegar que tá ali em cima da mesa, como vocês podem ver daqui. Eu acho que vocês estão vendo, né? Beleza, pega aqui o keycard, tá? Saiu aqui, ó. Fica aqui, ó. E vê se o guarda já passou. Se o guarda saiu, você vem aqui, ó. E fica aqui no Snake, aqui nesse lugar. Porque a gente tem que esperar, ó, esse guarda daqui sair, ó. Esse guarda aqui sair. Beleza? Então é o seguinte, fica aqui no Snake e espera a porta abrir, ó. Abriu. Quando a porta fechar, ó, espera um pouco. A porta fechou, você anda no Snake, tá? Abre a porta, fecha ela depois, tá? Fecha ela. Ela fechou, você sai correndo. Aqui, ó. Preste bem atenção no caminho, tá? Porque esse lugar é um pouco confuso, beleza? Chegou aqui, ó. Olha no mapa e vê se esse guarda aqui saiu, ó. Beleza? Esse guarda daqui, vê se ele saiu. Ele saiu, você abre a porta e corre pra cá. Abre aqui nessa porta, ó. Pega a sua 9mm aqui com o silenciador e atira ali naquele negocinho azul, ó. Atirou. Pega aqui o... Cadê o anestésico? Pega o anestésico. Vai lá no mapa, ó. E aqui tem um administrador. Aqui nessa sala aqui, ó. O administrador tá nessa sala aqui, ó. De branco. Ele vai perceber que o sistema quebrou, ó. Aí ele vai sair correndo e vai vir aqui na sala da frente, ó. Que é esse lugar aqui, ó. Server. O administrador vai vir aqui nessa sala server. Beleza? Então é só você esperar ele correr pra cá, ó. Esse de branco aqui correndo, essa bolinha branca correndo, é o administrador. A gente tem que esperar ele chegar aqui. Ele chegou, ó, fica aqui no Snake e espera ele abrir a porta. Ela abriu, ó, abre a sua porta aqui também e vem no Snake, beleza? No Snake. Aí o administrador vai ficar fuçando ali no computador, né? E essa porta aqui ela tava trancada, beleza? Ela só abriu porque o administrador veio aqui. Ele vai ficar putinho ali, ó. Vai bater ali na mesa. Chegou aqui, ó. Faz ele dormir. Bem simples, ó. Faz ele dormir aqui sossegado. Beleza, ó. Guarda aqui agora. Pega aqui a roupa dele, tá? Pega a roupa dele.
e pega o keycard aqui, o novo, né? E planta o hackeador aqui, né? Vai colocar aqui no PC. Feito isso, se você quiser salvar, salva agora, beleza? É uma boa escolha. Agora você pega de novo o anestésico, tá? Vamos. Abre a porta aqui, ó. E espera um guarda encostar ali naquela luz, ó. Um guarda vai ali naquela luz. Pra ver se espera ele chegar, ó. Ele tá chegando aqui já, ó. Não se esqueça de ir no Snake, tá? Ele chegou lá, você começa a vir. Abre a porta. Começa a vir aqui, ó. Pode ir no Snake sossegado, que vai dar tempo, tá? Só que aqui é o seguinte, ó. Deixa eu chegar lá primeiro. Vai, vai. Então, ó. Usou o negócio? Cancela. Cancela. Cancela, guarda e sai correndo, tá? Não deixa o ritmo terminar de dormir ele. Cancela e sai correndo. Entra nessa porta daqui, ó. Entra nessa porta daqui, ó. E vem andando. Vai ter esse maluco aqui, ó. Pode ir de boa andando aqui, tá? Corre aqui agora. Vai ter um guarda aqui, se eu não me engano. Não. Aí o cara saindo. Espera esse cara vazar, tá? Que a gente vai ter que pular aqui. Sai. Beleza. Pega aqui 9 minutos com o silenciador. Atirou, guarda. Pula aqui e sai correndo, beleza? Só fazer isso. Agora aqui é rápido. Tem que fazer um negocinho. Um esqueminha aqui, tá? Deixa eu ver, ó. Ali, como você pode ver ali, ó. Deixa eu pausar aqui. Tem dois guardas bem ali no fundo, ó. Vocês estão vendo. Você tem que correr. E você não pode deixar que eles te vejam, beleza? Você corre assim e vai embora. Tipo, um deles vai te ver. Mas tenta fazer com que só um deles te veja, beleza? Então, vamos lá, ó. Ih, apertou o botão errado. Sai correndo aqui, tá? Só seguir o caminho que eu tô seguindo aqui. Beleza, ó, ninguém me viu ainda, ó. De boa. Apertei caps lock sem querer. Beleza, o cara ficou nervosinho ali, né? Mas enfim. Então, vocês estenderam a estratégia, né? Quando você chegar ali naquela parte, vai ter aqueles dois malucos de costa olhando lá pra fora, beleza? Eu vou tentar dar um zoom naquela parte pra ver se vocês conseguem enxergar, beleza? Aí você tem que passar correndo por lá. Pega o caminho que eu peguei, beleza? Sai correndo e chega ali onde que eu cheguei, tá? É facinho, ó. Meu stealth foi bem altinho, ó. Agressão zero, ó. Assassino silencioso. 5 minutos e 31. Expert, nenhum save. Aí eu dei dois tiros, que foi pra quebrar o vidro e desligar o sistema lá, né? Pro administrador sair correndo. Vim aqui no overhaul. Profissional aqui ainda, 1 hora e 40. Expert, nenhum save. Então é isso, pessoal. Eu vou ficando por aqui, né? Comenta aí, né? Avalie, clique em gostei. Ação seus favoritos, se esse vídeo ajudou alguma coisa, né? E é isso. Então a próxima missão, a gente vai matar aquele cara, aquele irmão daquele maluco do computador que a gente matou na missão passada, tá? A gente vai matar o irmão dele. Então é isso. Fui.